Oi. Olá, bom dia. Eu tô aqui depois das minhas férias dadas pelo Léo aí. Não sei por que ele me deu essa punição aí. Depois que ele voltou a operar tudo aqui, ele me deu essa suspensão de 8 dias. Agora, me parece que, Tuxa, eu lhe pego na curva, viu? Você preparou tudo para você ficar aí, você e o Coronel Léo, tranquilo, e me deram uma. Mas eu vou à forra, pode ter certeza, viu? Fui logo para cima do comandante Wilson, ele disse que não foi ele, disse que foi o Léo, mas está perdoado. Um bom dia para vocês do outro lado que estão nessa telinha. Eu não sei se sentiram minha falta, mas eu senti a falta de vocês. Um abraço ao Tuxa e um abraço ao Léo e todos aqueles que estão do outro lado. Diga, professor Tuxa, e aí? Bom dia aos colegas da bancada, aí saudações e bom dia aos ouvintes. E satisfação sua presença aqui, não esqueça disso. Satisfação, você agora de prazer, estou fora, hein? Satisfação a sua presença, satisfação, Léo. É mais um dia aí que nós vamos desenvolver esse trabalho aqui do nosso programa. Famoso papo de boleiro com a nova roupagem. Pô, papo de boleiro. E uma outra coisa que eu tenho para falar, bomba na Bahia, né? Fluminense de Feira, presidente, renuncia ao mandato, né? E a coisa vem pegando aí. E também os campeonatos estaduais estão parando. O campeonato do Rio de Janeiro, me parece que para dia 26. O campeonato paulista já parou agora. Me deixa uma grande dúvida, uma interrogação. E me bata aí, seu Léo, logo para mim, uma vitamina de abacate sem açúcar. Como é que você para os campeonatos estaduais e a Copa do Brasil continua aí de vento em popa? Bom dia, professor Toninho. Eu tenho que abrir o áudio. Bom dia, professor Toninho. Bom dia, Tuxa. Bom dia a você que acompanha todo dia o Papo de Boleiro de segunda a sexta aqui na JRTV Web, das 10 às 11 horas. Professor Toninho teve essas férias aí forçadas, né? Não foi ninguém que tirou ele, não. Aqui quem manda é o... Como é o nome mesmo aí, professor Tuxa, dele? A mãe de Ná! Quem manda é a mãe de Ná. O grande capitão aqui, então assim, ele que determina. E sobre a pergunta, professor, é complicado mesmo, viu? A Copa do Brasil, onde os jogos são, digamos assim, em distâncias territoriais, né, que roda esse paísão todo. Você anda de estado em estado. De estado em estado, um jogo lá na Manaus, um jogo cai, onde situações da vigilância sanitária estão completamente diferentes, né, em alguns casos. Então, eu não entendo, será que a CBF não está atento a isso? Eu acredito que deve repensar isso, né, não sei como é que vai ser, não. Eu estou sabendo dessas informações agora, fresquinhas, vindo com o professor que estava lá na capital. Na capital. Vou organizar aqui. Dando uma organizada no Jeep dele. Isso, vou dar uma organizada aqui pra gente. Vou procurar algumas matérias para soltar. O que você vê é o seguinte, na capital o que se fala mesmo é a respeito dessa bomba do Fluminense que ninguém esperava. E principalmente em Feira de Santana, né? E o que foi que aconteceu mesmo, professor? Desenvolve aí. O presidente renunciou porque houve um comunicado do conselho, né? Do conselho pedindo explicações ao presidente do clube o porquê que estava faltando alimentação, falta de pagamentos. Então aí o presidente não gostou e automaticamente renunciou o seu mandato. E com isso aí assume o presidente do conselho. Coisa que Jiquier já poderia estar explicando também, que a gente já passou por esses... Eu já passei, eu acredito que o colega aqui do lado, o professor Tuja também, passou, né, aqui em Jiquié por esses mal buscados, porque teve momentos da gente treinar e o jogador, você tem que mudar o treino, porque o jogador chegar pra gente dizer, tomei café com pão seco e café preto, você tem que mudar toda a programação. Tuxa. Esse filme aí eu já vi aqui em Jiquié, como você já falou, não foi nenhuma nem duas, foram várias vezes de chegar antes do treinamento, não comemos nada, não tem nada para comer meio-dia, e sair e comprar alguma coisa para comer, jogador no café da manhã e também no almoço. Isso já fiz várias vezes isso. E também correr atrás de padaria aí, pedir algumas panificadoras aí, pedindo pão aí, que ajudasse pelo menos com um sanduíche. Isso já aconteceu várias vezes. Isso são dificuldades de equipe pequenas, né? Que não só o Fluminense, não sei, também não posso estar julgando se realmente aconteceu isso lá. A carta dele, eu consegui o acesso aqui agora, o presidente do Conselho Deliberativo, o senhor Antônio Raimundo Gomes dos Santos, prezado senhor. Eu, Antônio Deraldo da Conceição, presidente do Fluminense de Feira Futebol Clube, venho através dessa comunicar minha renúncia, o que faço por motivo de saúde.
É o que a carta oficial mostra aqui, recebida no dia talvez 23 de março. Ele inseriu esse motivo de saúde ali para não ter muita polêmica no que estava se passando. A realidade é essa. Mas todos, alguns conselheiros fez esse comentário, entendeu? Inclusive, peguei uma entrevista dele, do presidente do conselho, né? Onde ele falava. E, inclusive, o Ítalo, que foi também aqui diretor de futebol do ADJ, eu também peguei uma conversa do Ítalo. Mas o que acontece é o seguinte. A realidade é essa. O presidente renunciou num momento difícil, porque a casa não estava arrumada, não estava preparada. Estão procurando arrumar a casa. E você sabe, time, o Campeonato Baiano é um campeonato, com todo respeito ao presidente que lá está do campeonato, que é o presidente da Federação Baiana, Ricardo, meu amigo, meu compadre. Mas a situação é muito difícil dos times cá embaixo no interior. Muitas vezes você pega... Vou falar do ADJ, porque se alguém quiser debater, vem para cima de mim. É porque nós vivenciamos isso aqui na ADJ. O ADJ. Nós vivenciamos isso. E tem mais resenha aqui, digamos assim, na matéria, né? Depois do empate de 1-1 com o Bahia, pelo Campeonato Baiano, circulou nas redes sociais um vídeo com os atletas lá do Fluminense de Feira comendo pizza. E aí isso aí ficou um pouco, depois ele fez o Deraldão, né, como é conhecido, ele fez um vídeo para se defender mostrando panela cheia de macarrão, feijão, carne, e ele afirmando, né, vem com mentira dizer que não tinha comida, não dá para mim. O presidente do conselho disse que ia apurar, pedir afastamento do presidente. Ô, meu irmão, não precisa disso não. Estou saindo agora, tenho minhas empresas para cuidar. São minhas empresas que dão o meu sustento. É o que afirma o Deraldão aí, presidente do... E foi forte o que ele falou ali, ó. Renunciei porque tem um bocado de idiota no conselho... deliberativo que fica dando vazão a umas mentiras... como essa, dizendo que não tinha comida ontem. É muito forte isso aí. Uma coisa, ele se sentiu machucado. Eu acho que qualquer um no lugar dele faria a mesma coisa, entendeu? Isso agora aconteceu. Esse negócio de alimentação, isso aí. Já vivenciei isso. Eu não quero aqui voltando no passado, as polêmicas que aconteceu na DJ. Quem pisa e cessa é que sabe o fubá que dá. O que estava lá no lugar de presidente... Hein? Como é a história aí do ditado? Quem pisa e cessa é que sabe o fubá que dá. Não é? Porque muitas vezes estar de fora é muito fácil. Agora vem para dentro, vem administrar. Vai vivenciar para você ver? Eu fiz, eu mesmo estou aqui dizendo. Eu renunciei uma instituição, o Clube dos Maçons, há um ano atrás. Retornei de novo, mas porque não aguentei as porradas. Porque é muito fácil quem está de fora estar batendo, dizendo que a coisa não acontece. Agora, quando chega lá, não assume, não fazem e deixa a coisa numa situação de estado de calamidade, igual eu peguei o Clube dos Maçons. Sendo ser humano, está sempre julgando aí as pessoas sem saber, tem sempre fazendo análise. É uma coisa que os seres humanos são complexos, para não falar é complexo. Pois é, e aí ainda assunto o Fluminense de Feira, o que acontece é o seguinte, um time que depois desse empate do Bahia era para estar se comemorando, né, buscar mais resultado, porque o Fluminense não vinha bem no campeonato depois de derrota, de duas derrotas, e aí teve outros... E mandou no jogo em determinados momentos, viu? E mandou no jogo, teve controle do jogo em determinados momentos. Não gostei da equipe também, vou ser sincero aqui, mas mandou no jogo em determinados momentos. E eu faço comentário aqui, coisas que eu já fiz aqui nos programas anteriores, que foi em relação ao Fluminense. Para você jogar no Fluminense no passado, era muito difícil chegar ali no Joia da Princesa para jogar com o Fluminense. Hoje, vou usar um vocabulário do futebol, é uma teta. É uma teta, é mamada. É uma teta, saímos mamada. Daqui, e eu me lembro que aconteceu um episódio, a DJ e Jiquié, no ano que eu assumi com o Cerezo, a nossa classificação para disputar a final estava empatando lá dentro. Não, perdemos de 1-0 lá dentro e botamos aqui 2-0 ganhando o jogo. Nos 50 e poucos minutos inventaram uma falta lá e o cara foi lá e fez o gol em cima do Fluminense. Depois que o cara faz a falta, depois que o cara bate a falta e faz o gol, é que apareceu um bocado de herói querendo entrar em campo. Você, com isso. Agora eu vou falar um negócio, vou fazer uma pergunta para você, que eu já fiz também um comentário aqui. O que é que você acha da passividade dos árbitros? Olha, são seres humanos, falha. São seres humanos, mas são muito passivos em alguma determinada situação. Léo, eu não vou, vamos embora. O cara me faz uma pergunta e ele responde. Não, eu quero saber a sua opinião. Eu tenho a minha. Você deixou o cara mal acostumado. Você deixou o cara mal acostumado aí. Professor, eu vou pra resenha aqui. Quando era nós dois no bate-bola aqui, sim.
Tava meio amarrado, viu? Tava com o freio de mão puxado. Tava puxado. Quando o professor volta, ele, ó, solta. Ele começa, se solta, tá de brincadeira. Responde. Além de me fazer a pergunta, ainda responde. Tu quer saber mais o quê? Isso é o grande puxa. Eu quero ter conhecimento, qual o seu conhecimento em relação às passividades dos árbitros, especificamente da Bahia? Eu não concordo com determinadas coisas. A realidade é essa. A gente vê que muitas vezes o... E a realidade é essa. O rio só corre pro mar. E a gente vê muitas vezes... Os caras só conseguem errar a favor do time grande. E isso complica o time pequeno, porque o árbitro, eu continuo dizendo, é uma brincadeira cara o futebol. Porque todos os jogadores são profissionais. Você está lá, jogador é profissional, tudo. Aí quando você pega um presidente, que ele veio porque é diretor de uma empresa, aí acha que deve e bota lá o cara como presidente do clube. O cara não sabe administrar. Pronto, ponto. Aí pega um árbitro que a responsabilidade de todo o jogo está na mão do árbitro. O árbitro não é profissionalizado, né? Ele é um amadorzão que está ali apitando e você tem que engolir o que ele marca a realidade. Muitas vezes eu acho que é uma profissão que tem que ser profissionalizada, tem que se profissionalizar, tem que cobrar mais da arbitragem e não deixar fazer o que eles vêm fazendo. Porque muitas vezes só a decisão é sempre a favor do time grande. Não sei se completou a sua resposta. Não, eu concordo com você plenamente em relação às decisões só do time grande. Eu perguntei especificamente da Bahia, porque nós vivemos muito isso aqui na Bahia. E também não vou colocar só Bahia, né? Isso acontece também em Rio, São Paulo, Rio Grande do Sul, Campeonato Brasileiro, Copa Brasil. Geralmente os times grandes são bastante beneficiados. Concordo com você plenamente. Como você falou que não é uma profissão, que muitos árbitros aí são o quê? É o delegado, o profissional de educação física. Professor de educação física. É... Mas não são profissionais. Árbitro não é uma profissão profissionalizada. Eu sou o quê? Eu sou árbitro, eu vivo só de arbitragem. Não é. Também não eu tem... tive colegas que vocês devem ter visto falar de Arnaldo Menezes, que era fiscal de linha, que já foi para a Copa do Mundo, foi meu colega de turma na faculdade. Ele falava o seguinte: Carlos, a pressão é tão grande que nós tomamos, que às vezes nós erramos devido à pressão. Eu me lembro de um Fernando. Você lembra de Fernando, que era árbitro aqui da Bahia? Lembro. Muito jogo Bahia, Vitória, ADJ, que era complicado. Diz que a pressão bastante grande, que às vezes ele se deixa se levar pela pressão. E ele veio do intermunicipal, né? O Fernando, ele era árbitro de intermunicipal, como nós temos aquele menino de Lajedo Tabocal, que é de Maracás também, e que Moisés... que veio apitando intermunicipal e chegou a apitar o Campeonato Baiano em alguns jogos da série A ou da Série B do Campeonato Brasileiro. Professor Toinho, eu consegui ver uma matéria aqui, ela tem apenas 22 horas de atualização, né? Então, há 22 horas atrás, pode ter mudado muita coisa. Um resumo aqui de como estão os campeonatos estaduais. Então, assim, o campeonato está adiado, o Alagoano está com a bola rodando, o Amapaense nem começou... O Amazonense, a bola está rolando. O Campeonato Baiano, a bola está rolando. O Brasiliense está paralisado. O Capixaba está paralisado. O Carioca, bola rolando por enquanto. E a gente tem uma matéria já que o Eduardo Paes disse que os jogos de futebol estão proibidos na cidade do Rio de 26 de março a 4 de abril. Então, provavelmente já... começa no final de semana. É, a proibição. 4 de abril, na próxima semana, né? Até a próxima semana. O Catarinense está rolando, o Cearense está paralisado, o Gaúcho, bola rolando. O Goiano está paralisado, o Maranhense está com a bola rolando, o Mato Grossense, bola rolando, o Campeonato Mineiro está paralisado, o Paraense está paralisado também, o Paraibano está adiado, o Paranaense paralisado, o Paulista paralisado. Pernambucano está com a bola rolando, o Piauiense bola rolando, o Potiguar paralisado, Rondoniense adiado, Roraimense não começou, o Sergipano a bola está rolando, Sumatrogocense bola rolando e também o Tocantinense paralisado. Esse aí é o futebol no Brasil em todos os campeonatos estaduais. Pelo que você falou aí, e observando aqui, nós temos 70% do campeonato paralisado. Correto. Por que alguns estados ainda insistem, sabendo que essa doença está aí e está matando? É complicado. Agora me pergunto. Diga. Para uma paralisação dos campeonatos estaduais, e a Copa Brasil? Não pode continuar, não é? Porque a Copa do Brasil desloca os jogadores para todo o estado do país, entendeu? Então o cara sai do Paraná e vem na Bahia, o cara sai da Bahia e vai aonde? Minas Gerais, quer dizer, é uma situação difícil. Aí,
bate uma... Como eu falei, pedi a Léo que fizesse uma vitamina de abacate sem açúcar e mandasse para mim, porque não tem como. Rapaz, se o estadual para... Você agora... toma essa vitamina, galera? Como é? Uma vitamina de abacate sem açúcar. É bom. Você já tomou? Eu não, tô porque fora. Porque é ruim demais, hein? Por isso é que eu mandei bater, certo? Ai, ai. Ué. Mas ai, voltando, ainda vou e volto ao assunto da Bahia, porque não é fácil. Então, quando o Léo falou, a gente vê que muitos times aqui, no nosso estado, passam dificuldades, né? Você vê uma cidade como Feira de Santana, e inclusive, me parece que a cidade de Feira de Santana, a prefeitura tem uma parcela de ajuda para o Fluminense de Feira. Inclusive, o pessoal está em busca para saber o que foi que foi pago, o que é que tem a receber, o que foi que a Federação Baiana repassou para o Fluminense. Estava essa polêmica. E que eu não concordo, ontem. Prefeitura está pagando, dando ajuda a time mesmo profissional. Mesmo porque é um time profissional, né? Não concordo, não acho que é amador, tem que dar amador. Ajuda amador, sim, porque existem secretarias de esporte nas cidades aí, ou diretoria, não sei, e que é essa que tem que dar ajuda. Agora, time profissional, não concordo. Não concordo também, isso aí eu não acho, eu acho horrível isso aí, porque você tem que dar manutenção, né, ao esporte amador, a uma seleção de Jequié, a uma seleção de Feira de Santana, por aí. Agora, ajudar, porque a permanência do esporte amador depende da prefeitura. Esporte profissional depende do seu presidente, da sua direção, certo? E dos conselheiros, não de prefeitura. Ajuda não está ali para ajudar time profissional, na minha opinião. É a minha opinião, minha. Eu acho que não tem nada a ver prefeitura estar ajudando a equipe profissional. Não tem nada a ver. Não só, se fosse assim, ajudar basquete, handebol, que anda despontando campeonatos aí brasileiros, que não, na realidade não são profissionais, né? A não ser no Rio, São Paulo, que tem Flamengo, tem... As empresas, né? Isso, que no Rio é o vôlei, no, em São Paulo o basquete, porque geralmente os estados dão ênfase a determinadas modalidades. Como que se você tentar fazer algum campeonato de vôlei, tem no SESI, em outro do vôlei no, em São Paulo, mas o Rio é bem, o ênfase é bem maior do que em São Paulo. Isso... Apesar que os profissionais da seleção brasileira, a maioria tudo é de São Paulo. O basquete é que era muito forte em São Paulo e o Rio já deu uma melhorada também. Só um momento. Uma pergunta para vocês. Você falou que esse cara estava parado aqui, esse cara ligou a metrola aí, vai brincou nem uma agulha. Hoje ele está bem. Pois não, Léo. A pergunta para vocês dois, assim, já que a prefeitura não deveria, mas que é uma praxe, né, como é que isso funciona? Porque a gente sabe que tem o orçamento do ano, ele é aprovado pela Câmara de Vereadores, né, cada pasta ela tem suas obrigações, então delimita isso aí. E o que a gente vê é sempre assim, a prefeitura tem de cada cidade, não é só aqui em Jequié, né, quando o time está jogando, vai ajudar com o quê? O estádio... vai ajudar com o transporte, vai ajudar com a sede e outras coisas, né? Porque tem que se fazer o processo de pagamento disso aí, de um investimento. E patrocínio, eu acho que não cabe muito bem, não é isso? Uhum. Olha bem, em alguns aqui no nosso estado, teve algumas prefeituras que teve que pagar multa, né? Os seus prefeitos responderam um processo por ter ajudado o time profissional. Eu não sei como acontece em outra. Eu sei que aconteceu em algumas, né? Prefeituras. O prefeito teve que responder um inquérito administrativo por ter beneficiado o time profissional. O time profissional ele pode ser ajudado pela uma prefeitura, sim, através de quê? De parcerias com as empresas que a prefeitura ia falar isso. Compra. Né? No caso... Barreto. Barreto. A limpeza. Não estou dizendo que o Barreto. Não, nós não estamos aqui afirmando que o Barreto tem algum. Não. Um nome só assim. Exemplo. A empresa pública, a que limpa aqui a cidade. Como Locar. A Locar. Então ela pode indicar, o presidente vai lá na Locar conversar, pede uma ajuda a Locar, e sim, tudo aí é cabível. Agora, verba específica da prefeitura, eu não sei como deve ser feito. Agora, se estampa, de certa forma, assim, o logo da gestão na camisa. Na camisa. E ele entra muitas vezes como patrocinador master. Pois é, então através aquela disso aí. Aquela coisa toda, então fica aquela... pode se patrocinar, não. Pode ajudar. Qual o tipo de incentivo que pode dar ao futebol profissional de uma cidade que, querendo ou não, leva o nome da cidade para o estado todo, até para o país, quando se tem resultado? O incentivo é dessa maneira. Para a Liga Desportiva de Jequié, pode ser feito não para a seleção de Jequié. A prefeitura não pode pegar, vou dar 20 mil para a seleção de Jequié, porque ela não tem
como explicar. Mas através da Liga Desportiva, que é a instituição mantenedora de uma seleção, ele pode fazer um convênio, né, com a Liga, e aí a Liga pode manter. Agora também a Liga não tem como... Porque, apesar da Liga poder bancar a seleção, mas a Liga tem que fazer suas prestações de conta. E a Liga não pode prestar de conta que pagou ao jogador Carlos Alberto X, que pagou ao jogador Léo X, ou o jogador Toninho de Miquelino X, não. Aquele material, aquele convênio que a prefeitura faz, é um convênio específico para compra de material, para compra de ônibus, o que você botar. Agora, pagar jogador, não. Não pode. Professor, tem interação aqui. Gilberto Pereira, ele dá um bom dia a todos. Ele fala que este campeonato baiano não pode ser citado como baianão, porque só tem 10 clubes. Quanto ao ADJ, o nome já diz, então, terá de que manter um número de sócios permanentes além da sede própria. Se não defende isso, então acho que deveria não participar da diretoria. Quanto ao uniforme, precisa melhorar as publicidades. Outro ano queria comprar uma camisa, só não comprei por ter na frente da mesma um grande espaço com propaganda da prefeitura. O Gilberto não queria camisa da DJ com marca, ele queria uma camisa... Mas essa propaganda da prefeitura deve ter sido para a prefeitura. Não, é esse que a gente está conversando ajudar, aqui. Né? Ajuda. É. Sempre ajudou. Mas eu acho a minha resposta é seria... É difícil, fácil, não sei como administrativamente isso funciona, mas... Foi o que o Tonho colocou, eu concordo em relação, essa é a minha ideia, em relação a parcerias. Se a prefeitura tem alguma parceria com alguma empresa, compra de alguma empresa, então o prefeito tem que ir lá conversar com a empresa para mandar o presidente ir lá com a oportunidade. Agora, eu não sei, quando ele viu esse nome da prefeitura, deve ser... não sei, cara, a prefeitura não, vou ter que botar o nome de prefeitura para dizer que está ajudando. Aí já entra a politicagem no meio também, a realidade é essa. Mas se você for buscar... Mas, ó, pessoal, quando, a gente sabe o quê? Quando se lança, né, a gente acompanha os lançamentos de cada torneio, né? A DJ vai participar do acesso, vai participar da série do Baianão Série A. Tem todo o lançamento do uniforme da temporada. Esse uniforme da temporada, ele está lá estampado com todas as marcas de quem está ajudando. O patrocinador Master, por aí vai. Ou nas costas, ou na frente. Agora, a camisa pelada, digamos assim, a original, só com o brasão do ADJ, sem nada. Eu tinha uma, acho que perdi. Mas, assim, é uma coisa mais antiga, era de pano. Uma camisa, pano pesado. Tinha que trocar a camisa do primeiro para o segundo tempo. A camisa do ADJ original, né, com o brasão costurado, era bordado e costurado por cima. Eu tinha uma camisa dessa. Só que as últimas, mais novas que eu tenho, todas têm patrocínio. Tem a marca da prefeitura, tem os patrocinadores, isso tem o do esporte, né, que fabrica. Então está tudo identificado. O Gilberto colocou aí que não concorda com a marca da prefeitura, né? A prefeitura deve ter dado algum dinheiro, se não arrumado alguma parceria, e exigiu que seria a prefeitura, entendeu? E o que ele colocou aí. Eu te digo uma coisa, olha bem. Eu vou falar aqui, muitas vezes você coloca um patrocínio numa camisa de um time que você não consegue nem visualizar. Nem visualizar, nem ler. Eu acho que tá na Bíblia, está escrita, dê com uma mão para que a outra não veja. Agora, se eu tenho que dar... Agora, tem muitos patrocínios que é vendido, né? Aí, quando você vende, tem que constar ali mesmo. Agora, se eu estou dando uma ajuda, eu não tenho que pedir logo em lugar nenhum. O pessoal da diretoria normalmente faz um plano de marketing, né? É. Eles estruturam um plano de marketing. Você é a pessoa ideal para falar disso. Com as cotas, né? As cotas, onde essas marcas vão estar veiculadas. Então, não é só a camisa. No estádio tem as placas. Tem o backdrop, que é o quando vai dar uma entrevista lá para as marcas todas. Você vê uma coisa hoje, o cara bota a sua empresa no meião. Ah, porque começa assim, é 10 mil à frente da camisa. Isso. Ah, não posso. Na manga, é 7 mil. O cara não posso, vai dizendo. Eu encontrei no meião. Chuteira. Chuteira ainda não vi. Né? Aí, chuteira, que começou com a chuteira foi o Maradona. Quando ele abaixava para amarrar a chuteira, aí a câmera ia lá e... Em cima. É. Mas ali não vingou, porque a chuteira, através de muita água, logo sai logo. A chuteira, meião, tudo... Quando você vê um jogador baixando, lá e a câmera em cima... E hoje isso se usa muito no atletismo, a sapatilha do atletismo. E hoje tem toda a parte de mídia digital, como a gente está aqui, cada clube hoje tem sua TV ADJ, TV Flamengo, só os top, né?
TV Flamengo, TV Vitória. Não tem TV Botafogo, não? Não, quebrado, time quebrado é Botafogo. É porque a gente fala os top. Hoje eu tô aqui, você não rebate? Você não rebate a ver um time de segunda divisão ter TV, rapaz? Você vira a folha. Mas eu falo assim, dentro dessas estruturas, você vai dar uma entrevista e coloca a marca do patrocinador ali e tudo aí. Mas essa estrutura é privada. É um clube que tem lá sua estrutura constituída. Não é público, né? Não é uma estrutura pública para você estar ali divulgando as ações da prefeitura e por aí vai. Não estou citando que é do município da estrutura. Quem tem que fazer estrutura. Isso, se é que tem que fazer, se é que faz um convênio, é a Liga Desportiva. Porque a Liga, ela pode, através de um convênio, ela manter o voleibol, ela manter o handebol, ela manter o basquete, ela manter o futebol de salão, ela manter o futebol de campo, porque a Liga ela abrange vários esportes. Certo? E ela tem que responder a diversos critérios para poder captar esse recurso. Captar esses recursos. Então, se você tem uma liga, que você é parceiro da liga, você consegue deslanchar. Como na minha época, eu tinha uma parceria muito forte com a liga, na época, com a Secretaria de Esportes, através do Jairo Rodrigues. Isso aí a gente tinha uma parceria muito forte. Já com a Secretaria de Esportes, do ano passado, não tive, da gestão passada. O Marcelo tentou fazer várias vezes, mas disse que não tinha verba, e por isso o esporte, muitas vezes, assinei por pequena despesa, quem assinava era eu, pela secretaria, mas infelizmente a situação é muito difícil se não tiver um convênio. E uma outra coisa, fizeram um convênio, a Secretaria de Esporte, o ano retrasado, ou o ano com o pessoal, que tem com todo respeito, a cidade de Lafayette Coutinho, não estou aqui para desfazer, mas fizeram um convênio de quase 200 mil reais com uma instituição de Lafayette Coutinho de arbitragem. E a gente não sabe onde foi parar isso aí. Novidade. Para mim, não estava ciente disso, não. E arbitragem para apitar o quê? Para apitar os jogos da cidade. E não teve praticamente quase campeonato nenhum e não sei para que lado foi isso aí. Você falou, Léo, em relação às pastas, geralmente, acho que teve dois ex-secretários aqui, fez algumas colocações em relação a dinheiro, né? O que eu ouço muito é que, não tem dinheiro, a pasta do dinheiro fulano de tal foi para a pasta tal. Aí, se eu não me engano, isso é um suplemento, né? Que faz suplemento para aí. Suplementação. O prefeito tem que pedir autorização, mas aí faz o projeto, né? Com as suplementações, que é justamente você ter essa mobilidade de uma pasta para outra para poder utilizar o recurso. Eu lembro que até o professor Tuxa que perguntou para os secretários que tiveram aqui qual a fonte do recurso. E aí disse que muita coisa cai na fonte 00. Que não deveria ser na fonte 00, deveria ser o quê? Um orçamento aprovado para a Secretaria de Esporte e Lazer e a partir desse recurso ter um planejamento da própria Secretaria de execução. Justamente tem coisa que você não entende. Por que cai na fonte 00? Porque é uma pasta que tem verba liberada para tudo. A Secretaria de Esportes, por ser uma secretaria, ela já deveria ter a sua própria pasta. Não está dependendo da fonte 00, com as outras secretarias. Hoje, as únicas secretarias folgadas, e que a gente não vê fazer muito, é a Secretaria de Saúde e a Secretaria de Educação, que tem uma verba específica. Mas a saúde deve ter recebido muito dinheiro da Covid. Justamente. É. Mas você vê... Começaram, é por isso que eu vou bater, o programa é de esporte, mas eu tenho que falar aqui agora. Pô, começaram um trabalho ali de estar fazendo um teste ali de frente ao Banco Itaú, naquela área ali. Sumiu, não foi, cadê? Desapareceu os testes. Agora, o teste fazer de COVID. Teste por fazer do Covid e não dá continuação, para quê? No maior pico da Covid aí... Falei ontem que é evento de imediatismo. O evento de imediatismo é para chamar atenção. Viu? Mas eu vejo assim que a estrutura, a gente tem que ver todos os pontos. Né? A estrutura de saúde do município ela é ampla e muito, digamos assim, ela depende de muitos recursos. Né? Se a gente for ver as unidades de saúde, os postos de saúde, a quantidade de profissionais, para você manter isso tudo, aí eu não falo assim, no recurso não está. E é um recurso que, de uma certa forma, ele é carimbado por outros, por recursos federais, por recursos justamente estaduais. Justamente, mas o recurso não é, tão simples, é complexo. É complexo. Né? A profissional que tanto hoje... Tanto é pela complexidade que liberaram o quê? O que você fazia antes, que eram as licitações. Correto. Né? Então você pode gastar sem licitações agora, que você gasta. Não envolve medicamento, envolve TFD. Então é uma estrutura complexa para você conseguir atender, digamos assim, a contento. Mas dinheiro tem.
Rapaz, mas é recurso, e eu digo assim, professor, porque é uma pasta que tem que estar mapeada durante o ano, senão dá problema seríssimo. Diferente do esporte. Ah, tá tendo aí. Que muitas vezes você não planeja, começa a gestão em fevereiro, começa a criar a estrutura do que vai ser investido durante o ano. Mas se a saúde fazer isso, não mas tem essa... como. É, é um barco, porque a Polícia Federal está de olho, principalmente algumas cidades aí, tudo, já teve problema aí. Mas relação. É porque você não tem como. O que acontece é a falta de planejamento, é que você tocou no assunto. Então, se você não se planeja, você não consegue chegar no final. Mas esporte ele tem que ter um planejamento em novembro, dezembro. O que ele vai fazer no ano seguinte. Não é tirando a obrigação da pasta do esporte fazer o planejamento. Mas eu digo, imagina no sistema de saúde municipal ter uma falha nesse planejamento. É caótico. Mas o que mais? Mas você tocou no ponto certo, a saúde é caótica em tudo quanto é lugar. Pois é. No nosso país, de que era um serviço. A demanda é muito alta. É, agora precisamos o quê? O que eu digo, Léo, é você começar. Se você começa, você tem que terminar. Lógico. Não é tudo se começa, tem início, meio e fim. Correto. A gente começa as coisas aqui, principalmente de que é. Se começa a coisa, do mesmo jeito que começou, termina. É isso. Você não vê um segmento, né? Eu que eu digo sempre, se cada gestor chegasse aqui, que ganhasse, ele desse segmento do trabalho que outro gestor. A coisa tá. Porque na época de Tânia teve muito fracasso. Eu não sou advogado de Tânia, eu não sou nada. Mas o esporte funcionou na época dela. Faltou o quê? O Sérgio da Gameleira, que foi vice dela e que depois passou a ser prefeito, da sequência. Porque o esporte ajuda muito. Correto. Não é? Então a gente está batendo aqui em um assunto que precisa ser revisto. Agora, cada gestor que chega, ele quer cancelar, matar o projeto de um, matar o projeto de outro, é complicado. Quantos projetos nós tivemos aqui? Eu continuo dizendo, as fanfarras de Jequié, na época do senhor Roberto Brito, foi a época que mais levou o nome de Jequié, porque ele dava os ônibus, mantinha os ônibus, a coisa toda. Roberto Brito saiu, na gestão de Reinaldo nós tivemos dificuldade. Tanto é que da gestão de Reinaldo até a última gestão, as fanfarras morreram. Uhum. Eu fui para uma reunião com o professor, acho que em 2013, metade de 2013 ou foi 2014, lá no CAIC. Tinham todos os instrumentos. Agora, a situação dos instrumentos era lamentável. Lamentável. Não, tudo. De trompete a prato, tudo. Você sabe o que é que Jequié, vocês falaram aí que o prefeito não dá continuidade naquilo que está acontecendo na cidade? Quando eu vejo essas praças aí, esses cursos que existia de sistema, tecnologia, se eu não me engano, foi da época de Renan. Culturais. As elas culturais. Pô, eu vejo ali acabada e os andarilhos morando lá dentro, usando droga lá. Muita gente já via, tinha oportunidade. Você quer ver uma coisa? Então é triste. Justamente, é triste. Uma vela dessa poderia ser doada ao ADJ, uma outra vela dessa poderia ser doada à Liga Desportiva, para poder ter sua sede, a característica da sua sede. Teve teve a da Praça da Bíblia. Isso, Praça da Bíblia. A polícia chegou a pegar, o Conselho Comunitário, se eu não me engano, também pegou. Fez uma unidade ali, ficou um tempo ali com a polícia, depois uma parceria, a Sala do Empreendedor, acho que ficou ali, daqui a pouco esfriou essa ideia. Mas é muitas vezes assim, é muitas vezes um planejamento da gestão e não é um planejamento do governo, do Estado, né? Digamos assim, da estrutura do município. Mas tem coisa que... Não é institucional, é de gestão. Mas tem coisa que é do município, é o município que tem equipamento de governo. Você pega uma instituição daquela, deixa lá, aí... Corta a energia, aí não tem água. Como é que vai ficar? Triste. Triste, não é? Tem interação aqui. O Marcos Antônio Lima Federer fala assim, Carcará Play. O que é isso? Eu não sei. Carcará Play, ele deu um comentário aqui e só falou isso. É isso aí, lá que acha Carcará. Vai andar pra lá com o teu Marcos negócio. Marcos Antônio Filho, um abraço pra você aí. Se quiser desenvolver aí, escreve aí que a gente conversa. Negócio de Carcará, sai daí. Carcará Play. Será que ele te chamou tudo de Carcará? Sai fora, meu. Procurando grátis. Negócio desse uma hora dessa. Negócio de Carcará. É, ficou bastante. Nós falamos de muitas coisas aqui. Vamos entrar até um pouquinho na educação aí. Na educação também em relação. Vamos lá pra biblioteca. Uma cidade não tem uma biblioteca. Por exemplo, nunca fui, eu ouço os comentários de quem ainda foi, em Buenos Aires principalmente. A cada esquina você vê uma livraria. Aqui em Jequié, em algum estado do Brasil, ao contrário, você vê um barzinho, um boteco. A cada esquina. Em Jequié tem um espaço da biblioteca que está lá. É uma coisa assim que eu procurando saber e não entendo. Não, foi fechada. A mesma foi coisa. Fechada por causa da pandemia. A mesma coisa acontece no Barris, a biblioteca central lá, que eu andava lá estudando, maninho. Eu já estudei muito na Biblioteca Central no Barris.
Só lhe falar uma Salvador? Coisa. Hoje, questão de biblioteca, ela vai se tornar modismo. Porque através da tecnologia, ninguém mais quer sair de sua casa, que você pega um celular, você abre e você tem tudo ali. Não, Toninho, mas tem gente que quer o físico. Agora, tem pessoas que têm o hábito de ler, de ler, de ver. São periódicos. De folhear. É um espaço social. A biblioteca, a nova biblioteca foi estruturada de uma forma que tinham salas de leitura, de reunião, para você apresentar, eu já fui lá em lançamento de livro, até do ex-prefeito Reinaldo Pinheiro, se eu não me engano. Teve algumas situações lá que, assim, que era o propósito de uma biblioteca. Não é apenas o livro de você ir para o estudante, né? É livros de diversos assuntos. Você também pode fazer reuniões escolares. É um equipamento para lhe ajudar. Agora, né? O que eu acho, assim, é o que ele disse, é o que eu volto a dizer. Falta o quê? Dá sequência. Se você dá sequência, a coisa anda, a coisa funciona de uma maneira diferente. Eu vejo que a nossa biblioteca, onde ela está hoje puxando o assunto, ela funcionava muito bem, onde hoje a polícia está ali naquele prédio. E é um prédio histórico, é um prédio bonito. Eu não vejo o Estado dando município. Agora, eu vejo o município pegando tudo que tem e dando Estado. E aí, o Estado vendendo o que tem, né? Você está de brincadeira, me mata aí. E o Estado vendendo o que tem. É, ali do lado também ficou a biblioteca e repartiu com o Cine Bahia. Eu acho que tinha um núcleo ali de questão de posicionamento do pessoal. Justamente. Do trabalho, aí foi fatiado ali, mas a estrutura da biblioteca ainda é muito boa, é grande. Precisa o quê? De reforma, de contratos com periódicos. Como o professor falou, pode-se ter uma sala de informática para que você acesse virtualmente. Isso. A internet, são várias possibilidades. É, porque, como você falou e alguém já inseriu ali a biblioteca ou o celular, não, tem gente que não gosta. Tem gente que gosta do físico, de ir lá pegar o livro, ler, do espaço. Tem interação. De interação, fazer o social. Mas falando aqui com a gente aqui para ajudar, que está conversando sobre o assunto, Chico Costa Gonçalves. Parabéns pelo tema, que realmente é carente de esporte, as velas culturais abandonadas há mais de 6 anos. Biblioteca hoje é o próprio celular. Infelizmente, hoje não se frequenta mais. Mas não frequenta porque não tem, porque se tivesse, frequentava porque é social e tem gente que gosta. Oportunidade, você vai em alguma livraria, em shopping, o pessoal senta lá e começa a ler o livro lá na livraria. Algumas nem pedem que precisa e você comprar serve nada. Isso, você vai lá e lê o livro. Então, se tiver biblioteca lá com o livro, vai acontecer a mesma você coisa. O assunto nosso é bola, mas a gente foi na biblioteca porque também é cultura. Velas abandonadas. Velas abandonadas. Agora eu lhe digo, nós temos aqui uma obra de arte acabada, que está parada. Aquele Cine Auditório, né? Puxa, que é da prefeitura. Aquilo precisa ser mais cuidado. Aquilo é da prefeitura ou de pessoa privada? É da prefeitura. Era o Teatro Municipal de Jundiaí. Porque depois virou novamente Cine Auditório. Não sei como é que ficou. Não, tinha uma briga se era teatro, não era, se era de cultura. Lá, né? Teve um amigo aqui, ó, Marcos Galvão, um Flamengo. O Flamengo é outro patamar. Marcão. Para disso, nojentos. Flamengo é outro Marcão, patamar mesmo. Para disso aí, nojento. O Flamengo é outro patamar. Para, nojento. Rapaz, não dá ouvido esses caras. Flamengo é outro patamar. Para, nojento. Vamos ver, nojento. Tá em um ponto, tá em uma escala. Ó, manda lavar dinheiro no Botafogo como tô lavando dinheiro, no Flamengo. Mais do que lavaram tanto que acabou o dinheiro. O Botafogo. A máquina quebrou. Lavaram tanto que a máquina quebrou. E você aqui não é Léo, não, que você fica aí, Léo fica quieto, não. Nojentos. Lavaram tanto que acabou. Agora, voltando aí, vamos um bate-papozinho aqui. Seleção Brasileira. Cadê a Seleção Brasileira? Rapaz, boa pergunta. Cadê a Seleção Brasileira? Bora procurar aqui para ver se tem alguma coisa. Tá tendo treino da Seleção Brasileira. Quando você fala em Seleção Brasileira, às vezes eu fico assim pensando o seguinte, quando a Seleção Brasileira ia jogar, era uma expectativa... Muito grande. Muito grande, ver o jogo. Hoje a Seleção Brasileira tá jogando... Eu estou assistindo desenho. Desenho. É, são situações, acabou aquele entusiasmo da Seleção Brasileira. Agora eu não acredito, olha bem. Aí o cara fala assim, você para se aposentar, você trabalhou todos os dias praticamente, com exceção. Não, a gente trabalhou todos os dias, até sábado e domingo. Porque sábado e domingo, entrando. Entendeu? Então nós trabalhamos todos os dias para se aposentar com 35 anos de serviço. 30 anos de serviço.
O cara, esse cara que é técnico da seleção brasileira se aposenta, tem carteira assinada, pode se aposentar como treinador da seleção? A CBF é uma instituição privada. Aí agora o cara mas ele acha investimento que altíssimo. Ele acha que deve ter tempo, né? Que ele foi treinador lá no passado. Lá. E volta a se aposentar como técnico da seleção brasileira. É muito complicado. Uma fortuna, né? Muito dinheiro. Não é você ser treinador da seleção brasileira. Treinador de quê? Que só treina uma vez quando se convoca. Né? E convoca alguns jogadores porque o amigo mandou. Aí convoca mal. A realidade é essa que eu ia falar, mas você convoca mal. Vamos parar com isso, rapaz. Se todo porque você vê o trabalhador brasileiro ganha um salário mínimo para trabalhar 30 dias. E tem um jogador, o Brasil é complicado, o Brasil tem um jogador idolatrado que nós vamos ver ele pipoca. Não é? Uma outra coisa, eu vou buscando aqui, porque a seleção brasileira ela tinha que estar, você tinha que estar, é claro que está no momento da pandemia, né? Mas se você tem um grupo de jogadores treinando, agora, se o Tuxa despontou no time dele, traz para cá. Se o Léo despontou, traz para cá, manda o Tuxa para ir para o clube dele. Não, é um time que se reúne, é igual treinador. Não, treinador. Pegador de colete. Não, treinador das vases do campeonato de bairro, porque é o quê? É entregador de camisa. Ou entregador de colete, não tem outra coisa. Porque treinador é o quê? Aquele que treina todos os dias. Acabou. O projeto de seleção brasileira sempre foi assim, né? Os melhores do momento. Muitas vezes iam jogadores despontando do meio pro final da eliminatória, aquele cara já era. Mas você tocou num assunto bom, mas o treinador ele não recebia o ano todo por uma coisa que ele não fazia. O treinador ele passava a receber a partir daquela época que ele foi convocado como treinador, certo? Dali até o último dia dos jogos, ou até o último dia do jogo agora da seleção. É uma contratação normal. Ele é o técnico da seleção, ele contratado, vai pensando, viajando, estudando, vendo quem é que ele vai comissão, chamar. Comissão, né? É isso. É a comissão dele. Se ele tiver mal ali, corta ele, vem outro. E outro acabou, mas o cara recebe. Você sabe o que é o cara receber por uma coisa que não tá agindo? Não tá trabalhando? Mas tá trabalhando. Tá o quê, meu irmão? É brincadeira. Não, tá aqui a última notícia do site oficial da CBF. Dia 6 de março, agora recente, FIFA e Conmebol suspendem jogos de março pelas eliminatórias. Decisão ocorre por impossibilidade de convocação de sul-americanos que atuam em outros continentes. Então, assim, o Brasil está fechado, quase ninguém está recebendo o Brasil, apenas o Afeganistão, o Turquistão e mais quatro países aceitam. Mas tu sabe por que o passaporte nacional. Eu já puxei isso aqui, tu sabe por que não teve? Porque o time lá fora não ia liberar jogador para o Brasil. Bom, e não ia liberar para ninguém. Para América do Sul. Para América do Sul, porque esses jogos os caras tinham que vir para aqui, eles com medo da pandemia. E a eliminatória é só pela aqui, né? Ou no Brasil não ia. Ou aqui pela... E uma outra coisa só foi que responderam, que quem banca é eles, quem paga o jogador é o time. É o time. E o time não ia liberar, porque lá no time ele tinha todo o cuidado. E quando fosse para as seleções, não tinha o cuidado que pois se tem no time. Certo? A FIFA analisará a reprogramação da janela de jogos deste mês e a coordenação da Conmebol e as associações membros. E tem também... Que talvez não aconteça, que eles estão dizendo não, que vai acontecer. Não, vai acontecer. Eles estão dizendo que por sinal, já deram ter preferência aí nos atletas brasileiros em vacinarem. Pois é, eles estão dizendo que vai acontecer. Eu quero ver com eles. E que no Japão, o que é que vai acontecer? Lá, eles podem ir para o estádio, porque tá no controle, né? O que eu vi foi isso. Mas tu vai ver o que vai se dar. Vai ver o que vai acontecer. Não, vai ver. Se no momento tiver mudado toda a situação, aí... Pois é, até lá está mantido. Agora, se vai acontecer, eu não sei. Agora, eu quero deixar bem claro aqui. Vou deixar. Jogos da Seleção Brasileira, eliminatória, suspenso. Alguns campeonatos estaduais, suspenso. Copa do Brasil... Funcionando. A gente vivendo lockdown, toque de recolher, todo mundo... Copa do Brasil... Funcionando. Pois é. E é pior de um estado para outro. Tem um estado que a calamidade relacionada ao Covid é bem maior bem do maior, que é outro estado. Bem maior. É um desafio. A gente está vivendo desafio, momento agora. E isso aí foi colocado por isso, quer ver? O grande treinador, amigo do... Não deram ouvido ao meu amigo Lisca. Não deram ouvido. Né? Porque se desse ouvido, a Copa do Brasil já teria parado. Né? Eu não sei a respeito da Copa do Nordeste. Alguém sabe falar sobre a Copa do Nordeste aí? Está acontecendo, está acontecendo. Estava acontecendo, a gente estava acompanhando aqui a Copa do Nordeste. Tinha alguns jogos, mas
Foi até a semana passada. Essa semana, já não, a gente até conversou ontem, que toda a tabela do Baiano só está para a semana que vem. Devido à Copa do Nordeste. É, e foi a Copa do Nordeste, não foi? Até então, dia 4, depois que tem a... Foi o que a gente estava acompanhando. É, o campeonato baiano praticamente já está quase chegando ao seu fim também, né? Tiro curto, tiro curto. Campeonato baiano, tiro curto. Então, já está praticamente chegando ao fim. Aí, ó, tem jogo hoje, né? Altos e Sampaio Correia, Sport e Confiança, Fortaleza, Santa Cruz, CSA e Bahia. Aí você vê aqui, ó, Bahia vai para Alagoas, Fortaleza e Santa Cruz ali, tá certo? Sergipe, aqui, o Confiança, que é de Sergipe, vai para Pernambuco para jogar contra o Sport. E aí tem essa transição aqui, o Salgueiro contra o Bahia é amanhã, dia 24, né? Não, Vitória, Bahia é hoje. 9h30 lá no Rei Pelé, CSA e Bahia. Amanhã, Vitória e CRB, Salgueiro e 13, Botafogo da Paraíba e Ceará. E ABC e 6 de julho, se eu não me engano. Deixa eu ver aqui, 4 de julho. Então nós temos dois campeonatos paralelos aí, a Copa do Brasil e o Campeonato Nordeste. A Copa do Nordeste. Que são duas Copas que o pessoal viaja o tempo todo de avião, né? Interagindo. Avião, hotéis. Complica muito. Muito complicado. Precisa rever. Ou você fecha, ou você abre logo e deixa a vida acontecer. Né? Porque a pandemia está aí, a gente vai aprender, ter que aprender com ela e acabou. Às vezes nós comentamos isso aí, eu acho que algumas equipes elas têm que criar e-mails, principalmente a equipe de Série C, Série D, jogadores que não têm condições, que um salário atrasa, que ganham pouco, como já foi colocado por um goleiro aí de uma equipe, que muitos deles passam fome. Passam fome mesmo. Passam fome. Então, cabe ao clube aí criar meios e fazer um projeto que não deixe esses jogadores ficarem em situações ruins. Salários são baixos e não tem dinheiro para pagar salários, a realidade é essa. Aí dificulta mais ainda com essas paradas. A meta de jogador que disputou aqui no ADJ, sabe qual era? O que mais ganhava era em torno de 2 mil. Imagina. E aí eu vejo esses dois lados. Aqui, primeiro, só um parênteses aqui. Tocha Betas fala que a CBF é uma bagunça. Concordo, meu irmão. Eu não acho, não. Eu acho que é super profissional. Agora, não faz como os apaixonados pela seleção e pelo futebol querem. Mas é um negócio, então não é só futebol também. Mas são diversas modalidades de esporte. São diversas modalidades. O dinheiro lá é alto. Mas você viu o que aconteceu com o basquete feminino, que até hoje o Brasil não conseguiu se reerguer. Né? Não, judô, basquete. Foi muitas modalidades que brigou lá. Mas realmente a CBF, quando fala de futebol. É porque é o carro-chefe. É o carro-chefe, a realidade. Tem várias federações lá, é a realidade. Confederações, que as federações são estaduais. Mas a bagunça é muito. Eu concordo plenamente aí com a colocação. A bagunça... Tocha Betas. É, concordo com... A CBF é uma bagunça. Realmente é uma bagunça. Realmente é uma bagunça. Agora, futebol masculino e feminino, futsal, é a CBF. Não, mas quando a gente fala, é futebol de campo. Quando você chega em campo, o cara... Tem pessoas que, quando rola alguma coisa, né? Você viu o gesto aí? Rola o quê também? O nome aparece no bird logo de cheio. Mas tem coisa que rola também o contrário, olha agora, para não botar o nome do Carlos Alberto no bid. Aí o Carlos Alberto fica 2-3 jogos sem poder jogar. É complicado, é muito complicado. Bagunça, concordo plenamente. E aí você tá assim com a seleção montada, tem daqui a pouco vem um cara lá que você... Smiles. Pois é. Aí chega um cara desse e você, pô, velho, como é que é isso aqui? Funciona como? Para você ver como é as coisas, a situação. Eu torci muito para ter a seleção de 2002... Aquela de 2000, aquela do 7-1, a gente estava até achando que ia, mas não ia. Depois ali, para você, não é um... Aquela ali você quer dizer o quê? Acabaram com o Filipão, não foi? Rapaz, não, mas é porque foi estranho. É, Filipão foi estranho. A seleção já não estava tão engrenada, né? Estava ali com resultados positivos, mas era 1-0, não sei o quê, aquela coisa apertado. Aí toma um 7-1. Brincando naquele, passeio, né? O pós-seleção, o ver a seleção mudou. Será o gol que eu mais gostei ali naquele jogo? Sim. Gol que eu achei bonito. Foi o primeiro gol da Alemanha, o gol do bloqueio. Uhum. Davi Luiz toma um bloqueio, que é jogada de basquete. É. E a Alemanha gosta muito de pegar esporte de quadra e jogar para futebol. Eles jogam muito. Ele dá uma pane ali, quando dá 4-0 ali, uma pane de pá.
Davi Luiz tomou um bloqueio, bota a bola em jogo, toma outra quem, de novo. Quem é o flutuar muito dentro da área da seleção brasileira, de dentro do campo do Brasil, do meio campo para frente, eles ali... Mas também ela, a Alemanha, na realidade, quantos anos ficou trabalhando para chegar aquele dia ali? Não, acontece. Em 2002 perdeu para a gente. Né? Como nós tivemos a Espanha, né? Matando ali a Espanha que chegou naquela Copa, foi um bicho. Quer dizer... Cada Copa a gente tem um país que chega... Momento, cada país é uma... Eu falo assim, o clima da minha percepção para com a seleção. De empolgação, pô, é fulano, o time, esse time aí voa. Mas eu já falei isso, né? A gente viveu o quê? A Copa da Rússia, se eu não me engano, que foi o... A gente perdeu para a Bélgica, tô certo? Foi, a Bélgica. A Bélgica, aquele jogo. Não era um time, não era uma seleção ruim. Né? Uma seleção que jogou... Boa. Que boa. Mas aquele jogo com a Bélgica, o técnico da Bélgica matou. Matou. Pegou certinho dois lances ali, ó. Pum, a gente até tentou, tinha chance de empatar, de ir para uma prorrogação. Tava. Mas a bola passou ladinho ali por cima. Não conseguiu. Não conseguiu. Agora o que aconteceu? No meu resumo, é o seguinte: a desorganização, a bagunça, os interesses, como você fez assim com o dedo, o dinheiro, fez com que a minha pessoa, um jogo do Brasil. Eu vou assistir desenho animado. Porque no passado criava uma expectativa, eu queria ver o jogo, já todo mundo já viajava naquele todo momento. Mundo de camisa, viajava. De camisa. Hoje não. Hoje o Brasil está jogando e está normal. Mas você tá vê nem aí. Brasil, devido a toda essa falta de organização. E o amor. Isso, o amor. O amor, o carinho. O dinheiro acima de tudo. A Copa de 90 mesmo tinha uma seleção que não era tão acreditada. Mas mesmo assim fechava tudo. Olha, era aquele oba-oba. As Copas do passado, quando o Brasil estava jogando, você viu um silêncio na cidade. Todo mundo dentro da sua casa ou na casa de um amigo assistindo o jogo. Quando terminava o jogo do Brasil, você via uma outra cidade. Antes, o Brasil estava jogando numa cidade fantasma. Quando terminava o jogo, você viu a movimentação, porque todo mundo estava ligado assistindo o jogo hoje. Perdeu-se essa. Eu vou usar um vocabulário aqui, que eu não gosto muito de usar, eu gosto de usar consequência. Porque eu ouço muito na televisão reflexo, para disso. Que reflexo é do quarto mês ao ano, que são contrações involuntárias. O goleiro é velocidade de reação, entendeu? Mas o reflexo, tudo que está se passando na seleção brasileira também tem a ver com a política do nosso país, tudo que nós estamos vivendo. Verdade, também. Isso aí tudo tem a ver com o que nós estamos vivendo. Tudo é conectado. Isso já vem um tempinho, já há muito tempo, já acontecendo tudo isso aí. Isso eu vejo em cima disso. Mas é uma realidade, eu vejo por aí. Então agora a gente precisa mudar. Agora, quando a gente fala que a gente não está vendo uma mudança, a gente não vê segmento nos trabalhos dos gestores, é que a gente não vê mesmo. É muito complicado. Isso. Então precisa se olhar, precisa acordar para que a gente possa ter. Agora, com a evolução do jeito que está, não vamos ter mais aquilo que a gente tinha no passado, de você parar. O hino nacional, pô, o cara está tocando o hino nacional, está cantando tirar, nacional, o cara está passando chiclete, o cara se mexendo em campo. Pô, mas não existe mais isso, não existe amor, não existe amor à pátria. Então, vai ter uma boa seleção brasileira que o cara está lá pelo dinheiro. A realidade é essa. Porque cada jogador daquele que está ali é uma fortuna. Você falou aí no Nacional, eu já vivenciei, você já vivenciou, acho que Léo já vivenciou também. Era um hasteamento da bandeira que existia, né? Mas, infelizmente, tiraram isso, que acharam que não era interessante para o aluno, né? Não era interessante para o cidadão. E que eu acho que você, quem já saiu aí um pouquinho, eu tive a oportunidade de sair, de vivenciar. Não, em Portugal, vim na Itália, vim em alguns locais mais, acho que eu vi as bandeiras lá colocadas nas casas. Com e orgulho. Hoje aqui já acabou. Não tem isso aqui. Era no tempo do jogo da seleção. Só no tempo do jogo da seleção. Você está com gente aqui do lado, eu só conheço de Itaúna, Piauí, Jaguaruara. Não, meu amigo. Portugal, desse lugar, é brincadeira. Eu tive a oportunidade, eu estava na hora certa. Quando eu vejo bandeira pendurada na casa, é na época da política que os caras botam lá. Eu tive a oportunidade, estava no momento certo, estava na hora certa de. Fiz o mestrado em Portugal, na faculdade Trás-os-Montes Alto Douro, o TAD. E tive a oportunidade. Alto o quê? Dores? Alto Douro. É onde Alto Douro é onde faz o vinho do Porto que desce para cá pro Porto. Você tomou muito vinho lá, cara? Tomei muito vinho. O vinho era baratinho, a gente tomava o vinho, era um euro só. Era um euro só. Que na época é 2012, 2014, um dois e pouco. Rapaz, às vezes tomava seco, às vezes tomava hoje com gelo. Um euro a real tá pesado. O vinho seco, o que é vinho seco? O bicho me explica aí. Aí. É molhado ou não? Aí. É seco,
rabo. Que é, que o vinho do Porto ele é feito no Alto Douro e desce pro Porto. A realidade é essa. Não é, é feito no Porto. Pois é, uma de lá conheci a Itália, conheci alguns que saímos no momento, no período que nós viajamos, aí já o pacote tudo pronto. E as bandeiras, coisa que eu assim gostei, o patriotismo que tem um povo, né? De colocar as bandeiras na porta de casa. É. Você assistindo um filme também americano aí, você vê. Todos eles têm, claro. Todos eles têm a bandeira lá. Hoje essa coisa do simbolismo nacional foi usurpada aí, tá na confusão. Aqui, né? Além de você. E mãe de Ná voltou, o tempo de Ná. E aí grande tem que ir, ó, professor. O tempo andou, 1h06 de programa. Ó. Graças tá a vendo? Deus, graças a Deus. E amanhã nós vamos ter considerações finais vocês. Amanhã, né? Nós vamos ter a presença de Calixto, né? O grande Calixto, ex-treinador do ADJ, treinador do Poções, e trabalha com escolinhas, promovendo copas. Copas. Então amanhã nós vamos ter a presença de Calixto, né? Já estava até com saudade da presença de alguém que a semana passada nós inserimos bastante aí. Pois é. Então, sem mais demandas, eu quero me dar o luxo de finalizar o programa de hoje, né? Aqui na presença do Léo, na presença do Tuxo e de vocês do outro lado dessa tela. E que o grande Deus nos permita que a gente esteja aqui amanhã para bater esse papo com vocês. Espero ter agradado a vocês, porque vocês nos agradou. Tuxo! Não deixe de curtir nem de compartilhar. Saudação a todos e um abraço para todos. Léo! Valeu, pessoal. Até mais.